também com 63 quilos. Corner vermelho. Academia Gotham. Eu chamo Tony de um gol. Que cor? Branco, de placa MTN de navio 5896. Veja a passagem de outros veículos, hein? Thank you.
Thank you.
Yeah.
Agora, pessoal, atenção. Utilidade pública já pediu uma vez, vamos pedir mais uma vez aqui. Atenção, proprietário do veículo Gol.